Meu Deus do céu, tava ganho. É, ué. Tava. Yes. Eu não falei com você. Tava. Ah, eu entrei fogo. Foda-se que eu tenho fogo. Tá pegando fogo, bicho! Molotov out. Throw in smoke. Ah! Ah! Eita. Eu volto a minha. Tem escuro aí. Escuro não, o fundo. Eu plantei varanda. Eita, feri que é o cara chegou pelas costas, covardemente. Não, nada. Nada a ver, irmão. Ai, que delícia! Fudeu bem. Cai logo aí, seu merda. Bomba casinha. Passou varando. Tira a cara, mano. Olha no fundo aí. Tem fundo aí. Caiu, mano. Tava no escuro, velho. Ah, meio caiu.
tem 4 varandas. CT1. Caralho, a Alp não mata mais não. CT1, fundo. Tem um lá, fundo. Ai, que delícia. Um caixa gorda, varanda. Tanto lugar pra acertar sem essa perna do cara, ele vai tomar no cu. Um CT, eu acho. CT, CT, CT. Não vai dar não. Não vai, mano. Tá muito miado. Quanto tempo vou ter que esperar aqui? Acabei de geral. Buraco, buraco. Buraco, buraco. Meio, meio. Caralho, eu tô falando.
equipe, eu quero ver eficiência nesse F1. Buão! Cala a boca, macaco! Buão! Cala a boca! Buão! Cala a boca! Buão! Cala a boca! Buão! Buão!